galera, beleza? Aqui Goten Gamer e sejam bem-vindos a mais um vídeo, galera. E bom, eu vim aqui trazer um Goten Responde pra vocês, o 1. Então eu espero que vocês apoiem com like e bora pro vídeo. Bom, galera, agora eu vou responder umas perguntas pra vocês que vocês fizeram nos meus vídeos aí. Foi muito louco e eu agradeço a todos que fizeram. Vamos começar? Bora! Com quantos anos você deu seu primeiro beijo? Rafael Venturini, galera. Foi com 11 anos, se eu não me engano. 11 anos, nossa, véi. Faz tempo, hein? 11 anos e... mano, foi isso, 11 anos essa pergunta aí. Valeu, Rafael Venturini. JL Gamer, cara, aqui, ó. Quantos anos você tem? Eu não quis responder isso na live, galera, porque não parece, velho, não parece, velho. Não sei se parece que eu sou mais velho, mas eu tenho 17 anos, galera. Sabe o que é 17 anos? Eu não sei o que é 17 anos, é muita coisa, galera. Você prefere omelete ou sorvete? Nescauzinho BR. Sorvete? Lógico, parça, hã? Nem tem que responder. Gildo Bezerra, qual é seu objetivo pra esse ano? Cara, eu quero muito chegar a 200 mil inscritos, galera. Nossa, seria uma coisa de louco, velho, louco. Preparem-se para o show do Gotenzão. Lendo as perguntas, só pra ver qual é a melhor, yeah! Daniel Gamerzinho, Goten Responde, você gosta de futebol ou vôlei? Sinceramente, eu gosto dos dois, mas, cara, pra quem me segue no Twitter, sabe que eu amo futebol, velho. Não tenho o que falar, velho, não tenho o que falar. Matheus Gamer 127. Matheus, você perguntou se eu já namorei, e eu já namorei, mas faz um tempo já, e... é isso. Meisu Player, cara, um cara bem chibu, eu conversei com ele já no Twitter e ele tá aqui me perguntando qual foi meu primeiro console. Pra quem não sabe, o videogame, assim, o primeiro videogame foi um PlayStation 1, véi. Um PlayStation 1, véi. Galera, eu tô olhando pra cá, mas não sei se tô olhando certo pra vocês, acho que eu tô, né? Beleza. Hashtag Goten Responde, namora com a neta ali, por favor. Cara, aguarde, quem sabe, ninguém sabe, cara, calma, Pokémon Ruby vai demorar, ó, pra acabar se vocês continuarem apoiando, né, claro. Estão perguntando se eu sou BV aqui, Adriana Faria, ó, eu respondi aí que, né, eu dei o primeiro beijo já com 11 anos, então nem preciso responder, né. Felipe Oliveira, com quantos anos você começou a assistir Pokémon, velho? Nossa, velho, faz tempo pra caramba, velho, isso não... eu não sei, velho, eu não sei, mano, faz muito tempo mesmo. Saruto Games, você já encontrou algum fã na rua? Cara, eu já encontrei na escola, velho. Na escola tinha uns molequinhos correndo assim e eles eram... ah, você é um gordinho? Eu falei, opa, bom dia. Conversei com eles e tudo mais, galera, tudo mais. Yuri Magi, peraí. Biscoito ou bolacha? Ó, eu vou responder certinho, ó. Pra mim, bolacha é aquele que tem um recheio dentro, velho. O que tem o recheio dentro é bolacha, velho. Vitor Simões, qual foi sua maior inspiração pra criar o canal? Ô, cara, nossa, essa aqui eu quero responder mesmo. Pra quem não sabe, há muito tempo um canal, tipo, ele ainda faz muito sucesso, mas antigamente ele era o maior estouro no Minecraft. Pra quem não sabe, é o Venom Extreme, galera. Esse cara era incrível. E também, galera, ao tempo se passando, eu comecei a assistir o Authentic, Edu Coffee. Esses caras aí são muito bons, ótimos youtubers, além de outros também, né? Porque eu não vou falar agora, porque senão eu vou esquecer. Hashtag Goten Responde, Vini33, obrigado por comentar. Qual tipo de Pokémon, qual Pokémon de planta que você mais gosta, galera? Nossa, Pokémon de planta que eu mais gosto... Trico, galera, eu não posso falar nada, é o Trico, não tem como. IMRP, eu não consegui ler seu nome não, cara. Perguntando aqui pra mim se eu gosto de futebol. Oh, cara, nem preciso responder, já respondi essa pergunta, cara. Mas muito obrigado por comentar, tamo junto. Levidson Oliveira. Bom, o cara tá perguntando se quem faz a voz da Netflix, pra quem não sabe é a Isa. Tá na minha box, também vai estar aqui na descrição o canal dela. Ela me ajuda em vários vídeos também. E não custa nada se inscrever, vai lá, cara, vai lá. Goku Gamer, salve, cara. Então, você tá perguntando onde eu moro, quantos anos eu tenho. Quantos anos eu tenho eu já respondi, mas onde eu moro? São Carlos, São Paulo, galera. Mas tem aqui interior, mas é bem conhecida também. Então,
É isso, cara. AB Games. Essa pergunta aqui foi boa. Quantos foras você já levou? Não, eu vou contar uma história. Fora, sim, eu nunca levei, tá ligado? É, tipo, eu vou conversar com a mina só quando eu acho que ela é a pessoa certa, tá ligado? E, tipo, fora, assim, que eu levei, não foi bem um fora. Porque, por exemplo, um moleque lá chegou numa menina aleatória e falou que gostava dela. Só que, tipo, eu falei assim, não, cara, eu não gosto dela. E ela ouviu. Tipo assim, daí ela pegou e começou a falar que eu era feio, que eu era escroto e tudo mais. Eu nem liguei, né? Vou fazer o quê? Pedro Henrique Gotin, por que você não faz uma série survival? Cara, quando eu começo uma série survival, tipo, eu não recebo o apoio que é, tipo, é preciso pra uma série continuar, entendeu? Então, eu não continuo, cara. Tipo, eu prefiro fazer as machinimas que vocês gostem e eu adoro gravar, cara. É muito bom. Lord Maicon comentou aqui. Gotin, por que você não faz uma série apocalíptica? Cara, eu já tentei. O apoio da primeira vez não foi bom. Da segunda até que foi, cara. Até que foi. Mas, sabe, tipo, não deu pra continuar, cara. Tipo, eu não tava achando mod. Eu posso até tentar voltar, cara. Mas esse tem que apoiar, claro. Zoukan, cadê o cavaleiro, cara? Ih, hashtag 200k. Valeu, cara. Vamos chegar a 200k esse ano, hein, galera. Tô confiando. Ele perguntou aqui pra mim, cadê o cavaleiro, cara? Tá difícil de gravar, eu confesso, tá bem difícil de gravar. Mas, cara, pode deixar que nós vamos continuar aqui, ó. Selo de qualidade. Ai, ai, ai. Curta energia enérgica. A Moeba comentou. Gotin responde. Você fez o Gotin responde porque eu comentei? Sim, cara. Eu li os comentários. Eu sempre leio, vejo uns comentários lá. Ah, Gotin responde. E eu faço porque vocês ferem, claro. E o vídeo foi esse, galera. Se você gostou, clica no gostei. Se você não gostou, clica no gostei também. E é isso, galera. Comenta aí se vocês querem ver mais Gotin Responde. Foi simples por enquanto. Eu não tenho muita prática com o vlog. Então eu espero que vocês cliquem no joinha. Me sigam no Twitter, me sigam no Instagram, me sigam em todas as redes sociais. Na página do Facebook, que é muito importante, velho. É muito importante que vocês sigam, curtam e tudo mais. Então tamo junto. Vamos lá. Valeu, falou, fui. Tchau.